Hoje o Atitude BR recebe o senhor Milton Santos, que é presidente da nossa Caixa Desenvolvimento. E a gente vai falar aqui um pouquinho sobre esse importante papel da nossa Caixa no fomento das atividades empresariais de pequenas e médias empresas. Tudo bom? Tudo bem, é um prazer estar com você, Thiago, no seu programa. Na sua experiência à frente da nossa Caixa Desenvolvimento e também no Banco Central, como é que você enxerga a informalidade das pequenas empresas, se isso atrapalha a obtenção de financiamento? Sem dúvida, atrapalha muito. E isso é uma pergunta sua muito interessante, porque nos dá a oportunidade de falar com o telespectador e mostrar, principalmente aquele que é a pequena empresa, que ele precisa se dedicar a investir um pouco mais na formalização do seu negócio. Eu sei que é difícil, porque nós temos hoje uma carga tributária extremamente elevada e muitas vezes essas empresas, eles não têm tempo de se adequar a essa legislação, porque tem que produzir, tem que vender, tem que faturar, né? Mas para tomar um financiamento é preciso que você tenha a sua documentação organizada, minimamente um balanço ou um balancete, e podemos conceder o crédito da melhor forma possível, porque o interesse da agência de fomento é apoiar o seu crescimento, é apoiar o desenvolvimento dos seus negócios. Então, é preciso também que o empresário se organize para obter esses recursos. Sr. Milton, a burocracia ainda é um entrave para a obtenção de recursos? Um dos custos que o Brasil tem no seu processo produtivo é justamente o excesso, a exigência de normas e regulamentos e documentos que se pratica hoje na atividade produtiva e comercial. Então, nós temos ainda, no modelo de concessão de crédito, nós temos a exigência de determinados documentos para que possamos conceder o crédito e de forma que, posteriormente, nós tenhamos até como justificar quando ocorrer algum tipo de problema com relação ao retorno daquele crédito. Mas eu diria que, no modelo que a Agência de Fomento Paulista vem praticando hoje, nós temos inovado, simplificado em termos de exigência de documentos, para que a gente consiga conceder o crédito de uma forma mais rápida possível. Obrigado. Obrigado a você. Se você quiser saber mais, acesse nosso site atitudebr.com e também, se tiver alguma dúvida, mande um e-mail para a gente no contato@atitudebr.com. Até mais. Oferecimento Estadão PME Finet. A imagem que você passa, ela tem que representar quem você é, ela é a sua história. É toda a sua história, seu estilo de vida, seus valores são refletidos na sua imagem. O trabalho da consultoria ajuda a alinhar a sua personalidade, a sua vida com a sua imagem. E aí você consegue passar uma imagem coerente e consistente com quem você é. O nosso trabalho é traduzir quem você é no seu jeito de se vestir.